Renato e Paisa Dudas. Chegou um momento não esperado. Vamos embora. Agradecendo o nome dele, amém. Agradecer também a toda a produção, Flávio Produções, aos meninos da banda, a todo mundo aqui que se empenhou para que isso desse certo, amém. O que adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo? Se movimentar. Que Deus é esse? O que adianta ter os olhos e não enxergar? Ter a sua volta bons aromas e não respirar? Receber o nome de Deus, porém, morrer.
alcançar a promessa. O segredo de alcançar os teus sonhos é você continuar acreditando. Deus muda a sentença, muda o quadro. Ele não resiste ao coração quebrantado. A fé move o coração de Deus. O milagre faz acontecer. Para ver é preciso crer. Então verás o milagre acontecer. Nada impede quando quer abençoar. O dono do milagre já chegou neste lugar. Comece agora mesmo a exercitar a sua fé. Para acontecer milagre, você só precisa crer. No céu não tem bloqueio quando ele mandar a ordem para te abençoar. E pedir quem é que pode. Revoga o decreto, muda o tempo e as horas. A tua fé é ponte para alcançar tua vitória. Todos que estão conectados nessa live, o louvorzão no sítio. Desde já quero agradecer e registrar a presença de Dona Maria do Carmo Ferrão, que está ali nos assistindo. Deus lhe abençoe, lhe cubra de bênçãos. Nosso amigo Flávio, Flávio Gravações, onde é que ele está? Ele está ali do lado, amém. Para a honra e glória do Senhor, vamos fazer esse agradecimento. Nos teclados, meu filho João Paulo, começando a tocar 2 meses, né? E convidei ele para nos acompanhar. Nascer do sol e a esperança, e não há problema que possa impedir as mãos de Jesus a me ajudar. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saído. Aquilo que parecia ser a minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Vamos finalizar agora essa live maravilhosa que tivemos com um louvor e entoação a Deus por mais um ano de vida de nossa cidade, né? Essa emancipação política que houve em Tamandaré. Eu tenho um Deus que Ele não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão que esteja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio.